No tag de volta aí, galera! Vamos para mais um caso aí, um vídeo do caso Neymar. E antes de começar o vídeo, quero lembrá-los a vocês que tá rolando uma promoção aí de uns canais, mano, que vocês conseguem assistir por apenas R$35 ao mês. Isso mesmo! Você quer assistir os jogos do seu time do coração ou ver aquela série, filme no final de semana com a namorada, namorado, marido, esposa? Cara, é muito barato e tem muitos canais, muitos, além de canais ao vivo, de premiere e tudo mais, além disso tudo, tem uma biblioteca imensa de filmes e séries, como vocês viram aí no vídeo, aí na tela aparecendo pra vocês. E vocês conseguem assistir isso no computador, na TV Box, numa TV Smart, no celular, qualquer dispositivo com internet. Então, entre em contato agora com o primeiro link na descrição pelo WhatsApp com o fornecedor, que eles vão estar tirando suas dúvidas. E se vocês falarem que vieram pelo canal no tag, vocês vão estar ganhando desconto para fazer um plano aí de 6 meses ou de 1 ano, que ganha mais ainda o desconto, beleza? Então, manos, bora pro vídeo logo depois da vinheta. Então, galera, logo agora que acabou esse caso, a princípio, né, que a justiça aí deu o seu parecer, a polícia também, que o Neymar não foi aí, então, indiciado a estupro, né, então, olha o que que ele falou, mano. Neymar desabafou agora sobre o caso, aqui diz caso Nájila, né, mas é caso Neymar, mas também é um caso Nájila, né. Ó, não vou dizer que estou feliz, mas aliviado. Então, por que ele disse isso? Um dia depois do Ministério Público de São Paulo pedir o arquivamento do inquérito sobre o suposto estupro contra a modelo Nájila, no mês de maio, né, o final do mês de maio, o Neymar se pronunciou nessa sexta-feira, isso que fazia muito tempo que não se pronunciava sobre o caso. Então ele se pronunciou em tom de desabafo. E através das suas redes sociais, para falar do caso, o atacante Paris Saint-Germain, que está na França, afirmou que o ocorrido lhe causou um grande dano, mas disse estar aliviado com o desfecho dele. Ele falou o seguinte: "Esse vai ser um capítulo jamais esquecido na minha vida, por muitos motivos. O principal deles, o dano causado em mim, na minha família e nas pessoas que realmente me conhecem. Vou ser sincero e não vou dizer que estou feliz, mas sim aliviado. A cicatriz vai continuar para me lembrar o quanto o ser humano é capaz de fazer coisas boas, mas também de fazer coisas ruins", e afirmou Neymar no post no Instagram. O Neymar disse mais uma vez que foi vítima de uma armação e prestou solidariedade às mulheres que efetivamente sofreram estupro. Falou o seguinte: "Sim, meu mundo desabou e fui para o chão, mas como diz uma lenda no jiu-jitsu, para muitos o chão é o fim de tudo, para nós é só o começo. Que seja o começo não só para mim, mas para todos que sofreram esse tipo de falsa acusação. E principalmente para toda mulher que é realmente vítima deste ato. O meu desejo é que vocês sejam fortes, lutem e consigam tudo que todas vocês merecem." O arquivamento do inquérito, então, ainda não encerra o caso definitivamente. Não foi batido o martelo. As conclusões do Ministério Público e da Polícia Civil, que não encontrou elementos para indiciar o atacante no mês de julho, serão analisados agora pela Justiça, só após o parecer do juiz pode terminar o caso. Então, galera, como já tinha falado, a Justiça decidiu o caso. Não, a Justiça não decidiu. O Ministério Público decidiu, falou que não tem como indiciar alguém sem provas e tudo mais. Mas é muito forte a força do Ministério Público. Então, cara, basicamente acabou o caso. Basicamente, mas não foi literalmente batido o martelo. Por isso que eu digo que a Justiça encerrou o caso. Não encerrou, cara. Mas pode estar acabando muito em breve. A juíza da Vara Região Sul 2 de Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher, localizada em Santo Amaro, na Zona Sul de São Paulo, já recebeu o caso para análise, e se ela considerar o parecer do Ministério Público improcedente, ela poderá sim acionar o Procurador-Geral para que outro promotor analise o caso.
Por outro lado, ela pode decidir pelo arquivamento e solicitar novas diligências. Não existe prazo específico para os juízes de primeira instância. Eles costumam analisar os casos dentro de 5 dias. E durante a entrevista coletiva sobre o anúncio do pedido de arquivamento na sede do Ministério Público, na quinta-feira, a promotora Flávia Merlini disse que o inquérito policial pode ser reaberto a qualquer momento, desde que surjam novas provas. A análise da juíza deverá ser feita sem as imagens do hotel em Paris, onde supostamente ocorreu o estupro. E Flávia Merlini, do Grupo de Atuação Especial de Enfrentamento à Violência Doméstica, do Ministério Público Estadual, disse que eram desnecessárias, porque eram da parte externa do hotel. E no dia 29 de julho, a delegada Juliana Bussasco, titular da 6ª Delegacia da Defesa da Mulher, concluiu o inquérito que apurava as acusações de estupro e agressão feitas pela modelo Nájila Trindade contra o Neymar. E a polícia decidiu não indiciar, então, o jogador. E a 11ª Delegacia de Polícia de Santa Amaro investiga se a modelo cometeu uma suposta denúncia caluniosa ou fez uma falsa comunicação de estupro contra o atacante. O inquérito foi instaurado após uma petição de Neymar e seu pai, mas corre sob sigilo de justiça. É, galera, então o caso basicamente tá terminado por um lado, porém falta bater o martelo do juiz para então a justiça dizer não, não acabou ainda, ou sim, acabou. Eles que vão dizer, pô, não acabou ainda, temos que ver isso, temos que ver aquilo. Então, ainda não foi terminado. Mas é muito claro de que o Neymar não vai ser indiciado por isso. Porém, vocês podem ver o que eu li ali no final, que eles falaram, velho, que estão sendo investigados aí da Nájila, né, cara? Sobre os inquéritos dela aí, que ela pode ter aí, então, uma declaração de acusação caluniosa, dela ter mentido, ter acusado sem provas, e isso pode sim levar aí a mais um caso, a mais prorrogação disso, e o jogo virar, né? O jogo virar, porque o que foi dito aqui, ó, cadê, ó, 11ª Delegacia de Polícia de Santo Amaro investiga se a modelo Nájila cometeu uma suposta denúncia caluniosa, ou então se ela fez alguma falsa comunicação de estupro contra o atacante. O inquérito foi instaurado após uma petição do Neymar e seu pai, mas corre sob sigilo da justiça. Isso ainda não foi trazido à tona, não foi conversado, não foi mostrado nada demais ainda nesse caso, né? Mas muito aí se espera ainda que ela vai sair para falar sobre isso, porque ela tá sendo investigada. E não é por pouco, né, gurizada? É uma denúncia grave o que ela fez aí, é uma denúncia gravíssima, porque acusou o Neymar de estupro, o Neymar ainda. E, cara, sinceramente, ela não tem nem provas pra isso, como a gente já falou muitas vezes aqui nos vídeos. Claro, não tem provas. E ela deve estar apavorada agora, velho. Deve estar apavorada, porque imagina, ela fez uma denúncia supostamente caluniosa, e uma falsa comunicação aí de estupro, falando ainda que ela foi estuprada e agredida pelo Neymar. Então, sabe, são duas coisas muito graves que ela denunciou e que, cara, isso é justiça, né, velho? Fez uma denúncia, acusou alguém falsamente, caluniosamente, velho, não, se tu tá se preparando pra mentir, pra fazer uma acusação mentirosa, cara, se prepara muito bem antes. Ou melhor, né? Nem faça. Porque isso é crime, cara. Isso é crime. Então, velho, ela foi fazer uma coisa, não tinha nem se preparado, usou provas que não existem, provas que não conseguiu provar. Então, agora ela vai ter que se alinhar ali com o advogado, ver o que eles vão falar sobre, o que eles vão se defender, como eles vão se defender, porque a defesa vai ser bem preocupante aí, eles já estão preocupados, né? Tanto é que tá tudo sob sigilo, acredito que foi acordado entre aí o advogado a Nájila e a justiça para não explanar sobre isso. Acredito que o caso vai ser arquivado, o do Neymar, mas a parte dela, Neymar agora vai querer o troco, né? Ela foi lá, denunciou, beleza,
Cadê as provas? Não tem provas? Beleza, agora eu te denuncio por calúnia. Calúnia. Então, gurizada, o vídeo é esse. Muito obrigado por assistirem. Vai ter mais notícias do caso? Vai ter. Já estão cheios disso? Tem gente que sim, mas, manos, muita gente acompanha pelo meu canal. Aqui virou um semanal central aqui para o pessoal que procura saber opiniões e bater papo aqui nos comentários com outras pessoas sobre o caso. Então, muito obrigado a todos que acompanham. Vai ter mais notícias sobre outros assuntos. Vai, em breve. Mas eu tô com pouco tempo, se eu tivesse mais tempo eu traria 2 ou 3 vídeos por dia. E aí eu conseguiria trazer mais vídeos diferentes. Mas então, como eu tô conseguindo trazer um por dia e olha lá, eu tô conseguindo aí mais ou menos trazer quando tem notícia sobre o caso, beleza? Muito obrigado pela presença de todos, deixem o like, vamos tentar bater uns 1000 likes nesse vídeo. Meta pra vocês, 1000 likes, se bater 1000 vamos tentar 2000, beleza? Vamos que vamos! Nos vemos no próximo vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, é nóis, falou, um abraço, fui!